E aí galera do YouTube, bem-vindo ao meu canal e se inscrevam. Brother Evolution TM. E antes de tudo, deixe um like e seja bem-vindo ao meu canal. E hoje vamos mostrar nada mais, nada menos que os melhores momentos de Ayrton Senna, o piloto que deixou a sua história no Brasil. E vamos nessa que está boa a beça. Seja bem-vindo, Brother Evolution TM. You get to hear me now. If you get to hear me now,
get to hear me now. These excuses are so speak out your mouth now. And don't let it slide. You're not always right now. The things aren't easy, so just believe me now. But don't learn the hard way, just let me show you how. All the love.